Tem sempre gente nova chegando na Claro e eu tô aqui pra responder as perguntas da galera. É verdade que a Claro trouxe o primeiro 5G pro Brasil? Claro! E tem a internet móvel mais rápida do país? Claro! E tem planos com muita internet e apps ilimitados? Opa, essa eu vou pedir ajuda da Anitta. É Claro! Claro! E tem planos pra usar no exterior como se estivesse no Brasil? Pegou o espírito, Claro! E você, quer vir pra melhor operadora móvel do Brasil? Tu já sabe.